Você já viu isso? Erupção de óleo lubrificante do reservatório do arrefecimento, do reservatório do radiador. Eu nunca vi uma contaminação tão alta com óleo lubrificante do arrefecimento como dessa S10 aqui, ó. Olha lá embaixo quanto tá pingando. Bom, não dá pra ver agora que tem uma vasilha com pó de serra ali. Mas olha aqui em volta. Você já viu uma contaminação com óleo lubrificante tão alta como dessa caminhonete? Agora você imagina todo o sistema de arrefecimento, bloco do motor, bomba d'água, radiador de óleo, colmeia do radiador. Imagina como está todo as tubulações, as mangueiras e os dutos do arrefecimento desta S10 aqui. Com tanto, praticamente só tem óleo do motor aqui, não tem mais água, só tem óleo do motor, olha isso. E hoje a correria tá tão santa que tá vendo serviço aqui no chão, ó. Semi-eixo da S10 aqui. Duas S10 ao mesmo tempo aqui. Show de bola? Vamos conferir serviço após a vinheta. Senhoras e senhores, saudações! Rapaz, parece que uma Hilux me atropelou, rapaz. Parece aqui, velho. Que isso? Vai lá tomar café, vai lá tomar café, vai lá, vai lá. Vai lá tomar café, tá na hora do café. Vai lá. Vamos? Não. Vai lá tomar café? Vai lá. Pera aí que eu tenho que filmar aqui. Pera aí, tem que filmar agora. Essa cara não vai deixar eu filmar, eu tô achando, hein? Tô achando que não vai deixar eu filmar aqui não, hein? Agora eu vou começar, hein? Agora eu vou começar. Vamos lá. Vamos começar mais um... Deixa eu começar do começo. Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, do Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. BDA, o seu canal de caminhonete classe A. Sim! O seu canal preferido, o seu canal número 1. Assista o vídeo e fique fã! Como não ficar fã de um canal como esse? O canal mais animado do Brasil, de caminhonete é o mais legal. Ó, não existe um canal de revisão de caminhonete, de serviço de caminhonete maior que o BDA 4x4 do Brasil, eu desconheço. Tem canal de apresentação, tem canal de outros temas relacionados a caminhonete, de trilha, mas de manutenção de caminhonete, o BDA é o maior do Brasil. Maior do Brasil. Agora estou gravando, sério agora, hein? E aí, vou segurar ele aqui. Aí, senhor, vou segurar ele aqui, ó. Vou deixar ele segurado aqui, ó. Muito bem, vocês viram aí? Vocês já viram a quantidade absurda de óleo do motor, do óleo de motor dentro do arrefecimento? Você vai filmar agora uma parte. Eu vou dizer assim, vou mostrar a vareta, não tem mais óleo dentro do motor, não tem mais óleo. Tá tudo no radiador, quer ver? Certamente que sim. Filma aqui assim, ó. Filma bem aqui, ó. Fica filmando aqui, vai. Segura aqui pra mim. Fica parado aí, fica só parado aí. Cima do MIG agora. Ó, o MIG está fazendo a tomada. É o MIG que está segurando. Manda um alô para os combatentes aí, MIG. Você viu minha mão tava com tinta, tô fazendo folia. Ó, mostra o que eu tô fazendo aqui. Filma o que eu tô fazendo, ó. Certo? Olha isso.
Nem um pingo de óleo, ó. Calma. Aê. É verdade, nem um pingo de óleo. Nem um pingo de óleo. Agora vai fiar lá dentro. Nem um pingo de óleo. Miguel? Nem um pingo de óleo. Vocês viram? Tomada gravada pelo Miguel agora aqui. Senhoras e senhores, eu diria que quase que todo o óleo do motor passou para o arrefecimento. E o cliente, segundo ele, não esquentou a caminhonete, segundo o relato dele. Ele só percebeu que começou a pingar óleo aqui desse lado aqui, ó. E aí eu falei, mas desse lado ainda tem o que pingue óleo? Agora eu sei que tem. Geralmente, quando é do óleo, quando é do óleo para água, aí é trocador de calor. Geralmente, quando é da água para o óleo, pode ser junta de cabeçote, problema de motor. Então aqui eu diria que temos um problema no trocador de calor, certo? S10, ela costumeiramente dá esse tipo de problema. A gente vai remover aqui tudo. Vamos ter que fazer o quê? Tirar todo. Já vamos. Inclusive, aqui eu já vou propor para o cliente um pacote de serviço, né? Descarbonização, limpeza de tanque, óleo de câmbio. Vou ver. Deixa eu ver a quilometragem da caminhonete. Então, a quilometragem é muito importante, verdade. Essa quilometragem aqui é importante. Deixa eu ver se está aqui. Quilometragem aqui, ó. 213 mil quilômetros. 213 mil km. 2016-17. 213 mil quilômetros. Deu esse problema aí. Vou checar com ele a correia dentada. Enfim, vamos. Porque quando você faz uma revisão no motor, senhoras e senhores, aí você tem que ir. É revisão de motor. Ah, a correia dentada é nova. E se a gente mexe a correia rebenta? Que não tem nada a ver com o serviço de arrefecimento, certo? Esse serviço que não é arrefecimento, limpeza, não tem nada com a correia dentada. Mas se depois do serviço a correia dentada arrebentar, a culpa é do serviço que a gente fez. A não ser que o cliente assuma via orçamento que ele falou para não trocar, que era novo. Mas enfim, vamos fazer para ele aqui o diagnóstico das causas deste vaso, dessa erupção de óleo do motor no vaso de expansão, no reservatório do radiador. Impressionante, né? Aqui tem outra caminhonete. Ah, eu falei, olha lá, hora do lanche. Olha lá, todo mundo, ó. Olha lá. Lasanha, olha só. Hoje tem lasanha, professor. Lasanha, linguiça, resto do churrasco, ó. Já acabou a lasanha? Tá boa a lasanha, Nilde? Acabou? Acabou. Não, lasanha aqui, ó. Hoje tem lasanha aí, senhores. Então, nessa outra caminhonete aqui, ó. Nessa outra caminhonete aqui, também S10, registrando o momento. Aquele velho probleminha da S10 na tração dianteira. Já mostrei em vídeo várias vezes aqui no canal. Certo? A gente desmonta aqui e já mostrei como é que esse sistema trabalha. Do semi-eixo aqui e tudo, beleza? Sensacional, né? Vai trocar aquele semi-eixo ali, vai colocar um novo. Show de bola. Ó, vocês têm uma ideia do tanto que pingou lá no chão? Aí depois que a gente colocou ela pra frente um pouco, limpou ali e colocou. No serviço do semi-eixo ali, eu acho que ele tá aqui. Aqui. Olha só. Já mostrei pra vocês como é que funciona, né? Olha lá. Serviço protocolo AGA é assim, senhoras e senhores. Não tem um antes e depois das peças, mas pelo estilo da caminhonete lá, vocês imaginam como estava a contaminação dessas peças aqui com barro, com terra, com tudo. E agora vamos protocolizar, montar, colocar rolamento de agulha e retentores novos naquela cabine simples lá. Essa aqui é a do motor e em breve nós vamos descobrir o que é que aconteceu neste motor. Show de bola, senhoras e senhores. Ah, na orelha do like. Não, na orelha não, né?
bicada no like. Eu estava gravando uns shorts aqui agora, inclusive estou colocando agora nos rios do Facebook os shorts. Então não estranhe se eu falar lá no canal BDA 4x4 no YouTube. E olha só como é que tá dentro aqui. Acho que eu não cheguei de mostrar, né? Olha dentro. Pingando aqui, ó. Olha isso. Eu nunca vi uma contaminação tão alta de óleo no sistema de arrefecimento, senhoras e senhores. Esse aqui foi o primeiro e maior. E claro, geralmente, olha que interessante, quando é do óleo para água, o óleo continua e mantém a sua cor tradicional preta aqui de motor a diesel. Quando é da água para o óleo, aí o óleo vira aquela doce de leite, aquele café com leite, aquele achocolatado. Interessante, né? Ah, agora eu entendi! Nas S10 aqui, menino chinês já tá agarrado na orelha ali no semi-eixo. Já colocou, já trocou, já tá terminando já. Aqui. E vamos trocar o óleo do diferencial dianteiro. Vamos dar uma olhada como é que tá esse óleo aí. Se bem que, se eu não me engano, esse óleo a gente trocou ele no mês 9. Vai ser até legal, porque como a gente tirou o semi-eixo fora, tirou o rolamento, tirou tudo, tem que colocar óleo novo, né, gente? Tem que colocar óleo novo. E isso aí é interessante até para fazer um fluxo, né? Que essa caminhonete aqui, a S10, você sabe que tem um histórico perigosíssimo de entrada de água no diferencial dianteiro. No traseiro também. No traseiro também, mas no dianteiro é crítica a situação. Tranquilo? E essa outra aqui é do motor, certo? Da água no óleo. Olha lá, aquela pingueira que tá fazendo ali. E aí a gente vai fazer o diagnóstico aqui. Menino chinês vai agarrar na orelha já já aqui. Sensacional. Olha aí. Olha o óleo que saiu do diferencial lá. Como eu falei pra vocês, esse óleo a gente colocou faz uns 60 dias. E olha isso. Fez um fluxo agora, né? Então, óleo de diferencial dianteiro DS10, eu os aconselho a trocar junto com o óleo do motor. Ah, Netão, é caro. Não é caro. É 2 litros e pouquinho. É melhor você fazer isso do que perder o diferencial. O diferencial desse é quanto? E a mão de obra? E tudo mais envolvido. Então faça essa troca do óleo diferencial dianteiro da S10 a cada troca de óleo do motor. Ou, no máximo, pula uma e faz, certo? Mas tem que fazer com baixa quilometragem em relação ao que um óleo de transmissão dura, que é por volta de 50 mil quilômetros, certo? E tá aqui, o cliente acabou de sair daqui, contou a história da caminhonete pra gente. E a gente vai... De começar a desmontar já, ele autorizou desmontar aqui pra fazer o serviço já. Beleza? E eu conto essa história no decorrer do serviço pra vocês aí. Assustador, não é mesmo? Isso que vocês viram escorrendo aí é de dentro do bloco, das galerias de arrefecimento do bloco do motor, senhoras e senhores. Olha que desafio teremos pela frente, tentar eliminar o máximo possível desse óleo aí no bloco. Vamos olhar de novo. Olha lá. E
E mais, sabe quem mandou lembrança? O Zeba! Senhoras e senhores, como não podia deixar, ele passou por aqui. Olha só a colinha que ele passou aqui. Tá vendo esse silicone aqui? Olha lá. O Zeba, ao invés de trocar, ali vai uma juntinha ali, vai umas conexão, vai umas guarnições ali, uns o-ring. Ao invés de ele trocar, colocou, passou cola. Olha a lambança aí. Aí como ele passou a cola ali, aí não vazou pra fora, vazou pra dentro. Que sabido, né? Ele desmontou tudo e faz uma lambança dessa aí. Olha o tamanho da lambança que o Zeba fez. É ou não é impressionante, senhoras e senhores? Impressionante. Simplesmente impressionante. O menino chinês. Cadê o teste que você fez aqui no chinês? Dá pra nós fazer aqui? Olha lá. Isso aqui que ele colou, ó. Em vez de ele comprar novo essa junta aqui, ele colou ela, ó. Olha aí o silicone aí. Colou essa junta aqui. Aí vazou tudo pra dentro. Que beleza, né? Aqui as peças aqui. Esse aqui é o famoso tocador de calor. Olha lá. O menino chinês fez um... Aqui, ó. Essa vai aqui. Tá vendo o silicone aqui? Essa vai aqui. E essa outra vai aqui embaixo. Você testou aqui? Menino chinês. Esse aqui, ó, é o filtro de lubrificante da caminhonete. Tá aqui dentro do refil, certo? O tocador de calor vai preso aqui, ó. É aqui, né, que ele vai preso? Desse lado, né? Aí ele vai preso aqui. Tá, daqui a pouco a gente vai explicar como é que funciona. Olha só a borbulha. Fica olhando. Olha lá. Parou? Tá vendo aqui, ó? Aqui dentro, ó. Aqui, aqui e aqui, ó. Aqui e aqui é a passagem de óleo, certo? Passar de óleo aqui e aqui. O óleo passa aqui para resfriar. Aqui ele tem essas galerias que passa água para resfriar o óleo. O óleo não pode ter contato com essas galerias. Como tá furado, sai ar aqui, ó. Porque seria a galeria de óleo aqui. Ela tá furada, tá tendo contato com a de água. Vai de novo lá. Vai. Olha essa água que vai borbulhar aqui, ó. Aí, olha lá, tá vendo? Menino chinês tá botando ar aqui e tá saindo aqui, ó. Esse menino chinês. Não, olha só essa dupla aqui. Olha a luminosidade aqui atrapalhando o brilho dessa dupla. Deixa eu colocar a mão aqui, ó. O muso ficou só. Vocês entenderam aqui o teste? Um teste prático. O Zé Frizinho vai falar alguma coisa. Não, temos que levar num laboratório da NASA pra eles medir. Ai, pra lá! Vai de novo, ó. Repetindo, aqui é a galeria de água, aqui é a galeria de óleo, e aqui não era para sair nada. Olha lá, de novo. Olha lá. Olha lá, aí! Olha isso! Então, senhoras e senhores, esse motor da S10 tem... Deixa eu ser calente aqui, só um momento. Vou resumir em uma palavra, nota 10. Muito bem, senhoras e senhores, este aqui é o conjunto trocador de calor. É essa peça aqui, ó. A serpentina que faz a troca é essa peça que vocês viram. Aqui temos as duas tubulações, uma de água e uma de óleo. Elas, a única conexão entre elas é só para passar, o óleo entra aqui, a água circula pelo trocador de calor e resfria o óleo e devolve o motor resfriado, certo?
como fizeram aquelas zebichas ali de colar essas guarnições, qual que é a teoria aqui? Qual que é a teoria? Aqui estava com problema esse trocador de calor, deu vazamento por causa do trocador de calor, certo? A causa do vazamento, onde passaram a cola, era o trocador de calor vazando. Passaram a cola, parou de vazar por aqui, mas jogou água para dentro do sistema de arrefecimento. Então aqui era um sintoma, trataram do sintoma, mas não trataram da causa. Então tinha que tirar essa peça fora, desde que a gente fez aqui, tirar ela fora e fazer um teste como esse aqui. Só você fazer um teste, veda a entrada e põe. Quem mexe com o radiador aí do canal sabe que é exatamente assim que testa radiador. É desse jeito aqui, certo? Portanto, senhoras e senhores, vai ter que precisar, essa aqui nós vamos trocar essa conexão. Vamos ver certinho a avaliação, vamos fazer do orçamento aqui. Essa conexão, ó, tudo cheio de cola, ó. Então, senhoras e senhores, o conjunto, espero que vocês tenham entendido aqui. Tá tudo assim, ó, melou demais de óleo, melou muito. A gente colocou as toupas aqui, ó, certo? Pra reter esse óleo aí. Tá aqui a peça com defeito, mas vamos trocar tudo. Vamos pedir. E se eu não me engano, eu vou ver na Chevrolet, mas só vem assim, ó. E tem que ser assim também. Se esse aqui tá furado, esses outros componentes aqui não estão mais confiáveis, entendeu? O que furou ali foi desgaste, falta de troca do líquido de arrefecimento. Como é que eu vou saber como é que tá esses outros dutos aqui? Que ele é conectado aqui, certo? Como é que eu vou saber como é que tá as passagens aqui? Então tem que trocar tudo. Aqui tá o reservatório, que vai ter que trocar também. Vocês viram lá no começo do vídeo. Oh, abre pra minha tampa aqui, por favor. Vamos tirar a tampa aqui, vamos olhar dentro agora que já tirou. Aqui. Olha lá. Ô Zé Frizinho, você que é cheio das fórmulas secretas, me manda uma receita aí pra limpar esse reservatório aí, não? Manda pra mim aí nos comentários, que eu vou usar sua receita, vou deixar aqui e você vai comprar ele. Você vai pegar sua receita, certo? E você vai comprar, você vai colocar na sua caminhonete isso aqui, tô te avisando. Pega sua receita aí, o produto milagroso que você sabe que existe, eu vou usar aqui e você vai colocar na sua caminhonete. Beleza, senhoras e senhores? Então, temos aqui um desafio hercúleo: remover este óleo daí. Olha, não para de correr. Impressionante, né? Impressionante. Esse cliente aqui, ele já falou que fez alguns serviços em outra oficina. Acabou, ele veio de manhã. Como eu falei pra vocês, ele veio mais cedo, veio, autorizou o serviço. Já tá acompanhando a gente pelo canal. Fez serviço em outra oficina. E contou que revisou a torre dentada, já limpou outro colo de câmbio. Foi um monte de serviço. Então, nós iremos nos focar na troca do trocador de calor e limpar esse bloco por dentro. Depois daí vamos ver algum outro serviço que esteja na iminência da problema. Vamos tentar fazer uma avaliação de tudo para entregar um serviço duradouro para esse cliente aqui agora. Primeiro, certo, senhoras e senhores? Então é isso aí, vamos nos focar agora nessa parte do trocador de calor aqui, ó. Impressionante, né? Que desafiador vai ser tirar este óleo daqui! Netão, você repete muito, Netão. É, mas agora que eu tô repetindo, você tá gostando de ver esse óleo escorrendo aí, não tá? Você tá olhando aí, tá até ficando com medo desse óleo escorrendo, não tá? E se fosse você com esse serviço aí, hein? Hã? Conta pra mim, fala pra mim, como é que tira isso aí daí? Senhoras e senhores, como vocês acompanharam durante o vídeo, este cliente nos relatou que fez alguns serviços nesta caminhonete antes de nós. Dentre eles, a troca da correia dentada. Muito bem. A gente estamos fazendo a higienização do motor devido à contaminação de óleo que vocês estão acompanhando, certo? A bomba d'água parece que é nova.
bomba d'água parece que é nova. Netão, então você vai deixar, Netão? Não, não vou deixar. O problema da bomba d'água não é que ela está com folga, é que ela está contaminada com óleo. E esse óleo pode fazer com que o reparo da bomba se deteriore. Pode fazer, não. Vai fazer deteriorar e vai vazar. Não é possibilidade, é certeza. É uma questão de tempo. Mas eu queria mostrar para vocês o seguinte, eu queria mostrar para vocês a diferença entre o protocolo Águia e as demais mão de obras. Não estou criticando o serviço de ninguém. Eu estou falando a diferença do nosso serviço aqui. A correia dentada foi trocada, certo? Há pouco tempo. E realmente parece que foi mexida há pouco tempo. Temos silicone aqui, temos algumas coisas que caracterizam que foi mexido. E o silicone que está nessa tampa é o mesmo que está lá, onde o cara, o Zeba, passou ali. O mesmo não, é da mesma cor, parecido. Enfim, são só evidências, não prova nada. Eu quero mostrar isso aqui, senhoras e senhores. Olha a sujeira desse alojamento, olha aqui. Essa sujeira que está na tela, que está bem aqui, ó, essa sujeira não é que sujou depois do serviço. Essa sujeira aí está desde quando o motor estava aí no carro. Você pode ver que é uma coisa que está antiga aí. Uma coisa que está há muito tempo aí. Aqui na Águia Automecânico, a Automecânico 4x4, a gente vai aplicar o protocolo Águia, que independente de ter que higienizar esse bloco, o motor nas galerias de arrefecimento, passaria por uma higienização aqui no alojamento da correia dentada, que vocês já viram isso acontecendo. Então a gente vai higienizar aqui, vai higienizar o painel frontal e vai tentar solucionar essa contaminação no bloco. Por isso eu digo e repito, mão de obra não se compara. Existem mão de obras e existe o protocolo Águia, senhoras e senhores. E isso é uma grande importância. Essa é uma das principais fatores que me fez criar o canal BDA 4x4 para mostrar isso para vocês. Vou mostrar novamente. Olha essa sujeira aqui. Essa sujeira aí, com certeza, há muito tempo que ela está aí. Ou seja, não lavaram o alojamento da correia dentada para montar a correia dentada nova. Aí, ó, pessoal, Radiadores Capital vai levar lá o radiador, vai lavar por dentro o radiador DS10, certo? Vamos fazer o quê? Qual que é a tática? Qual que é a estratégia de trabalho aqui, senhores? Qual que vai ser a estratégia? A estratégia vai ser o seguinte. A gente vai tirar esse radiador. Vamos usar o radiador para... Eu comprei o produto chamado inversor molecular, que nós vamos abastecer o sistema de arrefecimento. Vamos lá. Com esse produto, inversor molecular, ele tira o óleo dos resíduos do arrefecimento. Só que eu não vou colocar o radiador novo. Eu não vou colocar o radiador novo aqui e sujar o radiador novo com esse óleo que está aí dentro do bloco. O bloco está cheio de óleo, vocês viram durante a filmagem. Aí eu vou estragar o radiador novo. Eu peguei o radiador velho que está condenado, vou mandar dar uma limpeza nele. Vou fazer totalmente a higienização do sistema de arrefecimento com o radiador velho ainda, sem sair da oficina. Aí a gente aqui, vamos fazer essa limpeza, vamos colocar os produtos, o inversor molecular. E depois limpa o radiador, depois vamos colocar água pura, depois mais um, vamos ver como que fica o estado da água. Aí sim a gente tira o radiador fora e coloca o radiador novo e aí vai abastecer com aditivo. Beleza? Então basicamente é isso que nós iremos fazer aqui. Porque a gente não pode colocar o radiador novo e sujar ele com essa sujeira de dentro. Vai estragar o radiador novo. Então vamos tirar o máximo de óleo fazendo esse meio de campo, esse bem bolado. Lava o radiador e coloca ele. Gostou da ideia, não gostou? Cê, fala aí. Se gostou da ideia, escreve aí. Gênios! Não, gênios não. Ficou muito soberba, né? Escreve aí protocolo Águia. Pronto. É, senhoras e senhores. O momento aqui agora vai ser de desafio total. É por isso que o super-herói da Águia, o menino chinês, agarrou na orelha. E vamos desenvolver uma estratégia aqui, que eu já falei a metade dela qual é, né? O radiador, o velho, levamos para lavar. Lava, coloca ele aqui,
faz a troca com os produtos, depois tira ele de novo, coloca o novo, tira ele novamente e coloca o novo no lugar, beleza? E vamos tirar esse excesso de óleo ali de dentro. A mecânica é quase infinito, os defeitos mecânicos, né? Eu nunca vi tanto óleo num arrefecimento como esse aqui. Vamos lá, vamos aproveitar já, vamos lavar esse motor, fazer um protocolo AG aqui, deixar ele protocolizado, senhoras e senhores. Então, eu não sei se foi por má vontade, o que foi, porque a mão de obra de fazer essa colagem aqui, essa cola branca aí que você tá vendo, essa cola cinza clara aí, é mesmo trocar a peça. Só que quando você faz um serviço desse, você pode prejudicar muito mais futuramente, foi o que aconteceu aqui. Então, cuidado. O barato geralmente sai caro. Infelizmente, o dono da caminhonete nem tá sabendo isso aqui. Eu acho que é coisas que ele não autorizou fazer. Isso que pode ser ideia do mecânico. Ah, vamos passar uma colinha. Não dá, tem que trocar a peça, beleza? Tem que ser trocada a peça aí. E como eu expliquei, como ela tá toda deteriorada, então tem que trocar a peça por inteiro. Certo? Porque o alumínio vai estar todo corroído. Tranquilamente? Muito bem, senhoras e senhores, aqui está o componente completo que vai ser trocado. Esse aqui, ó, trocador de calor. O trocador de calor em si é essa marmitinha, que tem essa marmitinha aqui, ó, essa marmitinha. Esse é o trocador de calor em si. Aqui é todo o módulo do trocador de calor. Mas como eu expliquei para vossas senhorias, esse alumínio, se o trocador de calor tá com furo, tá vazando, então todo o sistema onde circula água e óleo aqui está com erosões, está deteriorado. Então não pode ficar, não faz que vai ficar pelas metades de novo. É aquela economia que não dá certo. E aqui, ó, o menino chinês, olha lá, senhores. Olha, nossa, menino chinês, nota 10, hein? Olha lá, senhores, senhores. Quem lembra como é que estava aqui? Olha como é que o menino te deixou. Nota 10, hein? Nota 10, senhoras e senhores. Muito bem. A gente vai fazer o que agora? Montar esses componentes e iniciar a higienização do bloco. Já foi feita a lavagem que vocês estão vendo, como eu mostrei para vocês. Olha só. Foi lavado aqui. Vou resumir em uma palavra. Nota 10. Muito bem, senhoras e senhores. Olha aí, menino chinês encaixou a peça nova no lugar agora. Olha ela aí. Sensacional, né? E o protocolo AG, vocês lembram que era sujeira que estava bem ali naquele canto? Deixa eu mostrar lá. Bem naquele canto ali, ó. Vou dar um zoom lá. Bem ali, ó. Tinha uma sujeira, lembra que eu mostrei durante o vídeo? Que trocaram a correia dentada e não lavaram o alojamento? Pois é, aqui a gente lavou tudo esse alojamento da correia, voltou a correia pro lugar, se eu não me engano. Vou ver se trocou a correia, mas acho que não. O cliente falou que é nova. E tá aqui o trocador de calor, todo o módulo do trocador de calor devidamente instalado aqui no motor. Vamos acabar de montar o restante das coisas aqui e vamos iniciar a limpeza, beleza, senhoras e senhores? Então tá mostrando pra vocês aqui, ó, que lavamos aqui, lavamos ali. Fiz aquele serviço Top Gun. Olha aí, senhoras e senhores, esse menino chinês é um super-herói, não é mesmo, senhoras e senhores? Olha lá. O reservatório também é o reservatório velho. Vamos colocar essas peças novas somente depois da limpeza. Ó, adicionamos esse produto aqui, ó. Super Inverter, inversor molecular. Remove totalmente óleo, graxa do sistema de arrefecimento. Descontaminante do sistema de arrefecimento. Limpa em 30 minutos o sistema. Muito bem. Colocamos esse produto aqui, que tira óleo e graxa. Vamos fazer duas etapas. Uma agora, aí joga essa água fora. Vamos fazer a segunda etapa com outro produto. Vamos fazer duas mandadas para a gente lavar bem lavado. E depois com limpa radiador, depois água pura. Aí por fim, tira o radiador, tira o reservatório, coloca tudo novo e abastece com aditivo. Beleza, senhoras e senhores? Então tá aqui, ó. Estamos fazendo agora, depois dessa jornada que vocês acompanharam. Estamos fazendo a higienização interna do motor
com o inversor molecular. Eu acho que eu falei outro nome, né? Eu falei capacitor molecular no começo do vídeo, né? Mas não, é inversor molecular, beleza? Esse menino chinês, senhoras e senhores, olha a água que tá saindo aqui agora. Olha aí. Olha só. Sem óleo. Olha lá. Esse menino, esse autor é o velho ainda, né? Olha lá. Sensacional, senhoras e senhores. Sensacional. Olha aí. Olha aqui. Coloca mais lá, vai lá. Missão dada, missão cumprida, hein, senhoras e senhores? Vamos, a gente vai fazer o seguinte, a gente vai para fazer o teste final mesmo. Espera só um pouco, deixa eu ver a água que vai ser aqui. Sensacional, senhoras e senhores, sensacional. Agora o teste final desse inversor molecular vai ser agora que a gente colocar. Agora vamos colocar o radiador novo, reservatório novo, certo? E aí a gente vai colocar o aditivo e vamos andar com ela. E vamos ver como é que vai ficar o aditivo. Mas acredito que aqui ficou sensacional. E claro, o cliente vai sair daqui orientado a vir fazer uma troca de fluido de aditivo. Daqui uns 5 mil quilômetros trocar esse aditivo de radiador de novo, hein? Menino chinês, missão dada, missão cumprida, hein, menino chinês? E vou resumir com duas palavras. Parabéns! Muito bem, muito bem. Senhoras e senhores, após algumas dezenas de litros de fluido, de aditivo de radiador, aliás, de inversor molecular, três inversores molecular, dois limpa radiador, três trocas de água pura e duas trocas de aditivo... Ainda ficou assim, ó. Tá ficando vermelho, ficou um pouco... Dá pra ver que tá um pouco diferente aqui. Mas eu vou instruir o cliente o quê? Vamos deixar esse aditivo agora aqui. Já é a segunda troca já. Andou com pouco, já tá com a segunda. Acabou de chegar, tá quentinho, caminhonete, tá vendo? Foi lá na Carme e voltou. Tudo beleza. Vamos fazer o seguinte agora. Vou falar daqui 1000 quilômetros. Voltar, uns 2000 quilômetros. Ele voltar e nós trocar novamente o aditivo do radiador. Vamos trocar novamente. É óbvio, senhoras e senhores, que aquela quantidade de óleo que estava aí não sairia com tanta facilidade. Foi uma troca insistente que nós fizemos da água aqui. Então, agora precisa fazer mais uma troca. Eu acredito que teremos que fazer uma de 1000 e acho que mais uma de uns 2000. E aí vai ficar limpo. E depois faz uma de 10 mil, talvez. Vamos acompanhar essa caminhonete aqui. Será até interessante a gente ver como é que se comporta. E vamos escutar essa melodia? Partida! Escutar essa melodia do motor 2.8 do Chevrolet. Circulando aqui, ó. Acelera! Olha lá. Tá vendo? Água circulando ali. Então vocês estão vendo, ó, o aditivo tá bem puro já, bem puro. E ele vai limpar recôndidos em alguma outra mangueira, algum outro cantinho ali que tenha do radiador. Do bloco, do cabeçote, dos dutos, das galerias do sistema de arrefecimento,
Agora, com esses quilômetros que ele vai andar, vai dar uma limpada, certo? E aí nós faz a troca novamente. Beleza, senhoras e senhores? Então, é isso aí que nós vamos fazer. Vocês viram como que tava absurda? Pode desligar! Vocês viram como é que tava absurda a contaminação por óleo lubrificante, óleo do motor. Eu posso afirmar categoricamente, só tinha óleo de motor no arrefecimento, só. Fizemos a primeira troca, fizemos a primeira lavagem, depois a segunda, fizemos três lavagens com água, sabão e mangueira e esguicho, depois inversão molecular por três vezes, depois limpa radiador por duas vezes, troca da água depois por três vezes, saiu com o carro, um teste, voltou, trocou aditivo, foi e voltou, tá agora daquele jeito, beleza? Então agora vou mandar andar mais uns quilômetros para que a gente possa fazer essa troca com menos quilometragem para ver se limpa esse bloco por dentro. Show de bola? Gostou aí? Fala a verdade, dessa vez o protocolo Águia foi tropa de elite, né? Foi tropa, foi boina verde, não foi? Foi boina verde, foi comando Delta, hein? Foi top demais, senhoras e senhores, top demais. Foi Mossad, foi nível Mossad de excelência, não foi não? Hã? Então o que é Mossad, né? Então Mossad é o serviço secreto israelense. É isso aí. Dando like no vídeo. Um vídeo como esse aqui merece like, hein? E senhores proprietários de Chevrolet S10, troquem o aditivo do radiador. Como eu falei, tem uns aditivos aí de 5 anos, long life, blibli, blá blá blá. Quando acontecer isso aí, o lombo é seu. Eu acredito que um aditivo de radiador, 40, 50 mil, você pode encostar. Ou, se você perceber que ele começou a perder a cor, troque. Beleza? Troque. Show de bola. Mais uns 40 mil. Cara, é muito relativo, ainda mais carro que já usado. É relativo demais. Monitora, faz a troca. Começou a perder a cor, troca o aditivo. Show de bola. Numa dessa aí, fura um trocador de calor desse. Se a água fura... Ali furou na galeria de óleo e entrou na água, certo? Se ele furasse para fora e jogasse água fora, você perdia o motor. Entendeu? Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço. Feliz Natal e feliz Ano Novo para você e para sua família. E não se esqueça, se inscreva no canal do César Hanauer. Canal evangelístico, neste card aqui, vai te direcionar para o canal do César Hanauer. Se inscreve lá, vamos ver se a gente chega a mil inscritos até o final do ano. Show de bola?